E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou o Ricardo, do canal ASMR Massa, e no vídeo de hoje nós vamos degustar essas delícias aqui que minha avó preparou mais uma vez. Fala aí, baú, pessoal. Olá, gente, cheguei de novo. Beijo para todos. Boa tarde, um bom dia para todos. Falei o que a senhora preparou aqui hoje. Hoje eu preparei uma torta de maracujá. Fiz costela de porco. Esse aqui, como fala, Ricardo? Isso aqui, se fala, chama aí em É, português. eu conheço, é mais conhecido acho que como Rossomac, né? Rossomac A de. senhora Rossomac fala outro de. nome, né? Esse aqui é Rossomac, fala do tempo Zushi, né? É Rossomac de ameixa japonesa curtido. Esse aqui é de pepino com wasabi. Esse aqui é batata recheada com requeijão de búfala, que eu temperei com um pouquinho de alho e sal, né? Que não tem muito gosto. E coloquei um pouquinho de bacon. Deixa eu mostrar mais de perto para vocês, ó. Enxergar. Olha só que delícia. Aqui, ó. Como que é? Ameixa esse É ameixa da direita. curtido, é ameixa curtido japonês, azedo, meio azedo, salgado. Deixa eu mostrar, ver se dá pra mostrar essa torta. Pesada, hein, torta, hein? Olha só que delícia, pessoal. De maracujá. Ó, embaixo tem mousse, é creme, É, né? a massa da torta, depois tem mousse de maracujá. E gelatina, com sementinha de que eu torrei na frigideira, né? Semente, para ficar mais crocante. Então, vamos lá começar. Deixa eu cortar essa. É para todo mundo, tá bom? Só que pena que não dá para vocês comer, né? Deixa eu cortar essa costela. Suco de uva, pessoal. Saúde! Saúde para todos. Eita, tá caindo as Tá coisas aqui. gostoso? Suco de uva tá gostoso, esse aqui. Vamos lá então, pessoal, começar a degustação. Vamos comer, né? Vocês gostam de costela suína? Servida, gente? Pode vir comer aqui. Pena que não dá pra vir, né? Vamos lá então. Vou pegar essa costela pequena aqui do canto. Olha aqui, gente. Que ia ficar muito salgado, Muito mano. bom. Gostoso. Eu prefiro costela de porco, suína do que bovina. Você prefere o de boi? Prefiro De porco? suína. Ah, você gosta de porco? É mais saboroso. Saiu o sushi. Sushi. Sushi, ó. Tem que mostrar e tampar o rosto. Essa aqui é ameixa cerejeira. Que é curtido em japonês com sol. Aí deixa no vidro, né? Aí eu peguei, desfiei um pouquinho e coloquei. Muito saboroso, pessoal. Deixa eu mostrar de pertinho para vocês, ó. Deixa eu ver se foca Sai aqui, com ó. pepino e azedinho. Acho que não vai focar por causa do rosto. Não tem osso? Costela. Azedinho, né? Gostoso. Esse outro ali é pepino com wasabi.
Esse aqui é de pepino com wasabi. Esse é de pepino com wasabi, aquele picante. Tampar na frente da cara, ó. Porque senão não foca. Wasabi deu um pouquinho, não tá muito ardido, né? Experimentar uma batata. Tem bacon também, né? Tem bacon, né? Com bacon, é. Aí, pessoal. Muito bom. Muito saboroso. Não tá muito salgado, não? É que eu cozinhei com sal, batata e coloquei sal no... Ah, eu gosto assim, mas salgadinho. Só fazer assim a mão, né? Não, come normal mesmo. O microfone é sensível, ele já... Ele pega. Pega já tudo. Uma batata tá grande, como vou comer batata? Muito grande. Vai mordendo. Deixa eu pegar o menorzinho aqui. Esse aqui tá grande também. É. Mais uma costela. Aqui, pessoal. Delícia. Ficou muito salgado isso aqui, Cardinho. Acho que pegou o caldo da carne embaixo. Ficou muito salgado. Também tá bom. Roncando de fome. Você não tinha comido nada ainda? Isso aqui é gostoso, pode fazer que é uma delícia. Cozinha a batata, você tira por dentro com a cavoca, com a colher. Se não tiver requeijão de búfala, coloca requeijão normal de copo. Dá uma temperada com alho e sal, né? É que o requeijão da búfala não tem gosto nenhum. Agora, outro requeijão normal tem sal, então não precisa pôr sal. Só põe um pouquinho de alho, mexe, recheia e coloca bacon e leva no forno pra assar. Fica muito gostoso isso aqui. Tá um pouco salgado isso aqui. Né? Ficou bom pra mim. Pra mim ficou salgado. O que eu achei junto com depois com a costela? Pegou o caldo da costela embaixo. Acho que ficou salgado. Deixa eu pegar mais um tempo o sushi aqui. Muito bom. Pegasse deitado. O pessoal enxergar aqui. O pessoal enxergar. Engoliu o ar. Esse som sai no vídeo. A maioria que bebe faz esse som, né? Quando engole. Come a torta. Vamos comer. Quer comer agora a torta? Vamos. Quer comer mais daqui, ó? Quer comer mais daqui? Não. Costela? Chega. Deixa eu tirar aqui, então.
tirar esse pano. Corta aí, Ricardinho. Corta você. Você mexeu aqui, ó. Não faz mal. Como você tira? Com álcool? Depois eu limpo. Dá pra cortar assim aqui mesmo. Aperta com força a casca aí embaixo, senão não corta. Pode quebrar, pode quebrar. Quebra. Eu não quero. Essa é pra você, hein? Não é pra mim. Ah, você tá cortando. Pra senhora, metade? Não, eu quero um pedacinho pequenininho, pequenininho só. Aí como? Eu quero um pedacinho assim, ó. É, deixa eu tirar o. Tira pra você um pedaço. Porque se for pequeno é ruim, né? Pra eu tirar o primeiro. Bateu embaixo no ferro. Não cortou direito. Vai por aqui, Ricardinho? É. Deixa eu pôr aqui. Pra mim, deixa que eu tiro um pedaço pequenininho. Senão você vai cortar muito grande. Tem aqui os. Talher de bambu, pra não fazer barulho, né? Que muita gente sente incomodada quando bate o talher de inox aqui. Só isso, pequenininho. Qual que a senhora quer? Qualquer um, pode ser isso. É melhor pra você comer, né? Não. Pode comer. Olha só, pessoal. Dá pra ver aí? Vamos lá então, né? Na verdade, eu gosto de comer na mão mesmo, assim, Ricardinho. Melhor, né? É, vou comer com a mão mesmo. Comer na mão eu sinto mais o gosto, mais gostoso de ficar comendo cortadinho. Experimenta, pastor. Muito bom, pessoal. Delicioso. Fiz um primeiro, não deu certo, aí eu fiz esse segundo aqui. Ficou muito baixa a massa, né? A massa ficou bem baixinha, aí a gelatina ficou aparecendo tudo, não ficou bom. Ficou aí bom. Aí eu fiz esse outro, porque aquilo não ficou bom. Ficou muito fina a gelatina. Experimenta, tá? Você gosta de torta de gelatina, né? Faz tempo que você tá pedindo pra mim fazer, né? Demorei pra fazer. Faz tempo que não é. Que eu não como, né? Faz anos que eu não faço, né? Aquela pizza de carne moída, o tio falou assim: mãe, o Ricardinho falou 35, mas já faz mais, quase 50 anos que a senhora faz aquela pizza. Quando eu era pequena, a senhora fazia pra mim. O Henrique falou pra mim, ó. Ele ligou do Japão pra mim, né, tá? Falou. Já faz mais de 45 anos que eu faço aquela pizza de carne moída. Preciso escrever a receita do bolo de nozes para o pessoal e para todo mundo. É mais fácil falar, né?
Falar? É. Mas falar assim não dá para falar. O pessoal anota, ué. Não lembra de cabeça? Eu só não lembro quanto que ia de peraí, açúcar. Farinha eu sei que ia... Não, farinha não vai. Só açúcar que eu não lembro se era 2 xícaras. Eu sei que 300 gramas de nozes, 3 colheres de farinha de rosca, 1 colher bem cheia de fermento royal, uhum. É, 4 ou 5 ovos e 2 xícaras de açúcar, acho que. É. Bater nozes no liquidificador, né? Uhum. Aí depois bate a clara em neve. Aí coloca a gema, o açúcar, bate bem. Depois coloco nozes, 3 colheres de farinha de rosca e que mais? E fermento. E leva para assar. Agora o creme é assim, você tem que pôr dois copos de leite, 1 lata de leite condensado. Se quiser pôr aquela essência de baunilha, pode pôr baunilha, né? Aí coloca... Deixa levantar a coisa, quando tiver para levantar a fervura, você coloca 4 colheres de maizena, sopa de maizena. E mexe até cozinhar bem. Depois, quando tiver para apagar o fogo, você joga 1 lata de creme de leite no creme e mexe. E depois que está cozido, tampa bem, dá uma mexida de vez em quando. Depois, quando você cortar o bolo, recheia esse creme. Bolo com esse creme, né? Só que o bolo é bom você cortar 2 no meio assim e cortar no meio, porque se você cortar inteiro, ela esfarela tudo, porque ela é bem mole, né? Uhum. Então é melhor cortar no meio, aí depois você corta, aí depois você emenda de novo. Aí depois pega a tampa de cima de um lado e do outro e põe em cima. Aí bate chantilly, se você não quiser creme chantilly, pode ser outro creme também para bolo, também pode cobrir, só que o gostoso mesmo é creme de leite, o chantilly natural, bater. Você põe só 1 colher de sopa para aquele meio litro de creme de leite. E cobre o bolo, que fica uma delícia. Pode fazer. O pessoal vai querer a receita desde aqui também. Isso aqui é fácil de fazer. É, mas um monte de gente não sabe, né? Ah, se o pessoal pedir, depois eu vejo direitinho lá e eu dou a receita. Tá muito bom, pessoal. Daqui a pouco eu vou comer mais um pouco. Depois que finalizar o vídeo. Tudo muito saboroso, gostoso. Ah, não é tão saboroso assim como você fala, né? Mas... É. Para quem faz... Para mim é. Para a senhora pode não ser, mas para mim é. Eu já estou acostumada a comer temperar tudo, então para mim é a mesma coisa, tudo igual. Vamos lá, então, finalizar? Então, pessoal, para quem não for inscrito no canal, se inscreve aqui embaixo, ativa o sino de notificações, deixa o like aí para fortalecer, beleza? E é isso aí. Se vocês gostaram aí, comenta bastante também. E fala, se despede do pessoal aí, obrigada, gente. Beijo pra todos, tá bom? Amo todos. Obrigada, viu? De coração. Obrigada. Então, até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo. Tchau. Beijo. Fica com Deus, todo mundo. Tchau.